Bom, Diogo, prazer em tê-lo aqui no Bate-Bola SC. Uma derrota na tarde de hoje, mas mesmo assim se classificou para a próxima fase. Fala um pouco da partida de hoje, na derrota para a equipe do Namarra. Então, a gente entrou um pouco desligado no jogo, mas no segundo tempo acordamos e conseguimos, ainda com a derrota, conseguir a classificação. Fala um pouco da equipe do Escavusca, de onde é, porque esse nome é diferente, né, do tradicional. A equipe é do norte da ilha, né? E já tem esse ano faz 10 anos de fundação do time. E ele se deu em função da propaganda que tinha do Mundo é dos Nets, daquele da Sibéria lá, Escavusca, e se deu a partir disso, né?